Mas não fiquem tristes. Eles têm muitas mais histórias para contar.
e ainda mais vontade para o fazer. E se gostaram da história, contem aos vossos amigos e às pessoas de quem gostam, para que estes artistas possam dar alegria e felicidade a toda a gente. Desejamos felicidade, amor e saúde a todos vós. Que todos vivam uma vida feliz sem dificuldades.